Morte que eu tenho que fazer pra você parar de me atormentar. Eu ainda tenho que aguentar tudo isso pra alcançar o alívio que penso conseguir somente com a minha morte. Só te peço uma coisa, que me deixe em paz. Preciso ficar só comigo. Se alguém vai tirar da minha vida hoje, que seja eu. Só eu. Quero mais é ser invisível. Não ser visto, sem preocupação nenhuma. Sem ser lembrado pra nada. Éramos uma família feliz. Eu tinha meu pai, a minha mãe, você me tirou tudo isso. Acabou com a minha felicidade. Agora não me resta mais nada. Só esse corpo cansado que eu tenho que carregar. Mas eu não vou aguentar isso por muito tempo. Não vou. Eu aprendi que no nosso aniversário fizemos festa para comemorar mais um ano de desgraça e sofrimento. Hoje sei que é preferível morrer nesse mundo do que nascer nele. As escolhas são nossas e a vida também. Então, morte, eu só te peço uma coisa, que me deixe em paz. Depois de sofrer algumas queimaduras, eu enfiei a faca em meu peito. E agora estou ao lado da morte. E ela está me dizendo que o próximo pode ser você.